Minecraft 1.19 acabou de chegar para o Bedrock e para o Java, e com uma grande atualização, ela nos chama a atenção. Meu Deus, o que será que tem de novo? O que será que vai ter para a gente explorar? O que será que vai acontecer para reviver novamente o Minecraft? É inegável que a cada atualização do jogo, essa esperança de que novas aventuras, novos blocos, novos mobs surjam para nos fazer querer continuar jogando Minecraft. Eu mesmo fiquei aí por volta de 10 meses sem jogar o Minecraft, porque a 1.18, na minha opinião, não me chamou tanta atenção quanto de fato foi prometido. Mas antes da gente começar a falar o que deu errado com Minecraft 1.19, é bom ressaltar que esse vídeo é apenas a minha opinião. Eu não falo pela comunidade, mas compartilho os meus pensamentos, tá? Porque se a gente for olhar por aí, a comunidade está bem dividida. Uma parte gostou da 1.19 e outra não. Bom, eu vou começar falando que a 1.19 ela me deu sim vontade de voltar a jogar Minecraft. Não sei se foi por causa do Warden ou das Ancient Cities, mas, sinceramente, eu esperava uma atualização muito maior, tá? E eu estou aqui mais pela comunidade do que pelo jogo em si, porque eu amo criar conteúdo para vocês. Então, o que deu errado no Minecraft 1.19, também conhecido como Wild Update? Nessa atualização, a gente teve o Warden, né, que é um super boss novo aí, que chegou, na minha opinião, desbalanceado, chegou incompleto, né? Ele tem uma vida no Bedrock maior do que a do Wither, por exemplo, mas ele é um mob que não é considerado como um boss, né? Pelo menos não ainda no Minecraft. Chegou aí também as Ancient Cities com novos itens, né? Os itens Skulk aí, que alguns vão revolucionar, no caso do Skulk Sanctuary vai revolucionar as engenhocas de redstone. É, nós também tivemos alguns itens aí de decoração, principalmente com as mangroves, né? Que é um novo tipo de madeira aí, que na minha opinião é bonito, mas não é tão diferente daquilo que a gente já tem no jogo. Mas aí é mais um tipo de madeira pra gente utilizar nas nossas construções. Os sapos, né? E também, consequentemente, os novos blocos de iluminação que também chegaram, que são bem interessante. Cara, só de eu falar alguns pontos aqui já ficou claro, fora as paridades que chegaram, o modo espectador que está chegando, que muitas novidades foram adicionadas no jogo. Mas por que que fica esse sentimento na comunidade de que, sei lá, não é tão grande assim quanto a gente esperava? Para eu falar sobre isso, a gente vai ter que voltar um tempinho no passado, tá? Vamos voltar lá na 1.17. A 1.17, quando ela foi anunciada, né, ainda sem aquela separação que a atualização ia ser dividida em duas partes, né, que acabou virando a 1.17 e a 1.18, né? Mas quando a 1.17 foi anunciada, a gente foi à loucura, né? E acabou que a 1.17 chegou nas nossas mãos com ametista, azaleia, cobre, né, com vela, aquele novo bloco de deep slate até para preparar para as cavernas, né, e algumas outras coisinhas mais. Mas assim, foi frustrante a gente não receber aquela atualização Caves and Cliffs completa, né, como a Mojang havia anunciado anteriormente, tá? Depois disso, né, chegou a 1.18, e no meio do caminho aqui, tá, gente, muitas das coisas que foram adicionadas foram feitas de uma forma que não estava funcionando corretamente, principalmente no Minecraft Bedrock, né? Nós tivemos muito atraso de snapshots, né, de versões betas. A gente ficou várias semanas sem receber a atualização, realmente novidades betas, enquanto Java recebia muita coisa. Isso também gera muita frustração. E no dia 30 de novembro de 2021, a 1.18 Caves and Cliffs Parte 2 veio para poder complementar o que a 1.17 trouxe, né? Então adicionou as cavernas, as montanhas, atualizou ali a altura do mundo também, que foi algo muito diferenciado. Nós tivemos algumas atualizações em mobs, né, mas nada de muito novo assim. E a 1.18 ela veio então para complementar a 1.17. Então a gente ficou ali
mais ou menos um ano e meio esperando para uma atualização que não chegou completa, porque na hora que a Mojang tinha anunciado, né, o Caves and Cliffs, ela tinha anunciado até com outras coisas que não chegaram até hoje, como o sistema de arqueologia, como o sistema de bolsas, né, que a Mojang falhou em fazer funcionar aqui no Minecraft Bedrock por conta dos celulares e que não chegou até hoje, né. E aí, chegou então recentemente, agora em junho, Minecraft 1.19, mais precisamente no dia 7 de junho de 2022, que trouxe o Warden, os sapos, o LA, né, os girinos, né, que é o filhote aí dos sapos, também trouxe dois novos biomas, na verdade um bioma novo e uma estrutura nova, que é Deep Dark, né, e Ancient Cities, que é a cidade do Warden, além de alguns blocos novos e também, finalmente, né, a Gold Horn, que é aquele chifre da cabra ali, né, que chegou, mas assim, é um novo instrumento que ainda parece que é o começo de uma nova linha de instrumentos no Minecraft, mas que ainda não trouxe nenhuma grande novidade, né. No final das contas, galera, a Mojang, ela é muito boa em vender sonhos e ideias do jogo, mas ela tá tendo dificuldade de transformar o que ela promete em realidade. E esse é o problema com Minecraft 1.19. Na verdade, 1.17, 1.18 e 1.19 é uma atualização só que foi prometida lá em 2020 e foi lançada em 2021. Então essa sensação que a gente está tendo hoje é porque já são praticamente 2 anos que nós estamos à espera dessa grande atualização que não chegou completamente. A equipe de desenvolvimento da Mojang, eu não estou aqui criticando eles de uma forma cega, até porque eu sei o quanto que é complexo de desenvolver um jogo para várias plataformas como o Minecraft é, ainda conciliar com outros projetos, até porque Minecraft Dungeons surgiu no meio do caminho, agora está vindo outro Minecraft que vai ser lançado em 2023, mas o fato é que essa equipe de desenvolvimento da Mojang não está conseguindo acompanhar a visão que os executivos do Minecraft têm para o jogo, tá? E aí eu acho que a Mojang está errando muito em apresentar conceitos de atualização muito grandiosos e maravilhosos, mas não tá conseguindo cumprir. Então, para mim, era melhor eles apresentarem pequenos passos para a comunidade, ou deixar claro, falar, essa vai ser uma grande atualização que vai ser dividida em várias partes, em vários anos, para que a gente não crie uma expectativa que não seja real, né, no final das contas, e gere esse sentimento de frustração que muitos de vocês sentem em casa, né. Até mesmo uma coisa estranha que a Mojang acaba fazendo, acho que é sem querer, que eles têm essa missão de deixar o Java e o Bedrock o mais próximo possível, né. Até agora, quem tem o Bedrock original, já tem o Java, e quem tem o Java já ganhou o Bedrock, né? Mas acaba que com essa visão e essa falta de acompanhamento dos desenvolvedores, o que acontece é que no final das contas ela acaba criando mais diferenças entre o Java e o Bedrock pela pressa em construir grandes coisas, ao invés de deixar de dar um passo de cada vez. No final das contas, galera, o que a gente leva desse vídeo? Vamos aproveitar o Minecraft 1.19, vamos criar sistemas com o Spook Sensor, matar o Warden, inclusive fiz uma farm de Warden aqui no canal que você tem que ver, conseguir todos os sapos, as lanternas e torcer para que a Mojang consiga evoluir e entregar o que eles realmente vendem durante as Minecons. A Ancient City chegou com tudo no Minecraft 1.19, e com ela, além dos novos blocos sensacionais de Skook, um novo boss do Minecraft que você pode encontrar dentro das Ancient Cities. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que nós podemos fazer uma farm completamente automática no Minecraft Bedrock de Warden. Tá, Dil, mas por que eu preciso de uma farm de Warden? Boa pergunta, olha só. Junto com as Ancient Cities, nós ganhamos aqui alguns...